O Shop News vem fazendo a diferença no dia a dia dos nossos anunciantes, principalmente nas vendas. Veja só o que um de nossos parceiros tem a dizer sobre esse trabalho. A Salenco Pisos é uma empresa especializada em pisos de madeira. Está no mercado há 10 anos e vem aumentando o ramo de atividade. Hoje em dia nós trabalhamos com todos os tipos de madeira, seca em estufa, pisos laminados e também toda a linha de produto para manutenção de piso de madeira, piso laminado e também piso frio. Pela visibilidade, pelas pessoas que sempre acompanham a programação, sempre está assistindo os programas, a procura, a visibilidade aumentou bastante. Fala que viu na TV e vem aqui procurar a gente. Fui super bem atendido, como um cliente comum, o atendimento foi ótimo, só que isso foi só melhorando. Hoje em dia eu considero todos meus amigos, tenho até uma certa intimidade, é um relacionamento perfeito, só tenho que elogiar toda a equipe. Imagens perfeitas, som, tudo. Então, você que nunca anunciou no Shop News, pode anunciar que o resultado é excelente. Viu só o resultado? Então ligue agora mesmo para o nosso departamento comercial 4723-7200 e agende uma visita, porque no Shop News é assim. Se você quer comprar ou vender, o lugar certo é aqui. Vem pra cá!